Bem, hoje, governo, o conselheiro, senhor presidente da República, União e o Conselho de Defesa e Segurança, reúne a agenda Rua Nebema que o presidente da República coloca e dá uma questão com a situação chefe de armeira general de Forças Armadas, o vice, tuir proposta do governo União e da falima colia com o conceito estratégico de defesa e segurança. Até informa que a matéria do ano é matéria de que se reservado e a âmbito da média, mas informa que o Conselho de Defesa e Segurança é um órgão consultivo do presidente do União e a opinião para depois se já tem discussões maior em o governo para a reta concertação se ele não perceber que é moço e entendimento da decisão breve e futura se o Presidente da República quando vai CNAR, chefe de Estado-Maior General Forças Armadas ou minha vice. Quando vai conceito estratégico de defesa e segurança, moça nessa, Rossi Mesa coloca o seu Presidente e o Presidente foi a decisão cada reunião tem que ser halal na fatem a nível técnico se reunião. Concertação do documento tem que ser halal na fatem a nível técnico para depois e a breve futuro apresenta a filha mais o Presidente da República para também depois retam apoio e do Presidente antes e depois o Lourifel vai ao Conselho do Ministro para discutir a nível do Conselho do Ministro porque não é de transforma o decreto-lei de União. Portanto, a situação rua não corre discutir mais. Portanto, antes hoje em dia, seja concertação selo e dia 11 de maio seja falar reunião Conselho Superior de Defesa e Segurança em maio para também discutir com a agenda rua na mesma corrente discutindo mais e se ia tão prolongamento de discussões, vai a questão, vai a matéria na mesma que referia.